O edifício histórico da Reitoria da Universidade do Porto foi construído e remodelado ao longo de mais de um século devido à instabilidade económica e política do país e às necessidades de se adaptarem as instalações às diversas funcionalidades. Neles estiveram instaladas, e entre outras instituições, a Academia Real de Marinha e Comércio da Cidade do Porto e a Academia Politécnica do Porto, num espaço que pertencia ao Colégio dos Meninos Órfãos, fundado em 1651 pelo padre Baltazar Guedes. O primeiro desenho do monumento data de 1803 e é da autoria de Costa e Silva, arquiteto neoclássico lisboeta, depois apreciado em 1804 e revisto em 1807 por Carlos Amarante. Em 1911, com a criação da Universidade do Porto, instalaram-se neste edifício a Faculdade de Ciências, a Escola de Engenharia Anexa e a Reitoria. Hoje, aqui estão sediados a Reitoria, o Museu de História Natural e da Ciência da Universidade do Porto e a Galeria dos Leões. E este é também o lugar onde se guardam o retrato de Passos Manuel de Francisco José Rezende no Salão Nobre e o retrato de João Batista Ribeiro de Guilherme Correia no Fundo Antigo, dos quais falaremos de seguida. O retrato de Passos Manuel foi inaugurado no dia 22 de outubro de 1877. Nesse dia começava o ano letivo de 77-78 e, por ocasião dessa cerimónia, procedeu-se à inauguração do retrato de Passos Manuel. Como se pode verificar no quadro, é dado um destaque ao decreto da Fundação da Academia Politécnica do Porto, o decreto de 13 de janeiro de 1837, assinado pelo Manuel da Silva Passos. É interessante comparar a fotografia a partir da qual o quadro foi executado, como era normal na altura, porque conseguimos constatar as alterações que o Francisco José Rezende introduziu na fotografia. E essas alterações têm uma simbologia bastante forte. Aqui aparece o tinteiro, com as duas penas colocadas e depois uma colocada transversalmente. Isto significa que o Passos Manuel acabou, neste momento, de assinar o decreto. Portanto, estamos a viver o momento da criação da Academia Politécnica. Relativamente ao livro que está com as páginas em branco, ele simboliza o futuro da Academia Politécnica. Um livro que está em branco é um livro que, de certa forma, está à espera de ser escrito. Alguém vai escrevê-lo e vai escrever a história da Academia Politécnica. Os livros fechados, também o livro que está pousado em baixo fechado, tem a sua simbologia própria. Um livro fechado é um livro ao qual o conhecimento é inacessível. Passos Manuel era, na verdade, um espírito superior, muito culto, e ele demonstrou isso enquanto foi ministro do Reino e demonstrou também nas suas intervenções no Parlamento, sucessivas, em que se nota e se percebe claramente que ele tem uma visão nítida e tem uma ideia para o país. E essa ideia é sempre centrada na questão da instrução pública. Relativamente aos óculos, os óculos simbolizam a inteligência, a percepção, a perspicácia do Passos Manuel, no sentido de ver interiormente a realidade e de ter uma percepção nítida sobre ela. O reposteiro vermelho é algo convencional, aparece em muitas pinturas. O simbolismo da cortina é muito forte. A cortina pressupõe uma passagem e uma separação simultaneamente. E aqui nós vemos que essa separação entre o Passos Manuel e a sua eventual biblioteca, essa separação é quase nula. Isto significa que o Passos Manuel está muito próximo do conhecimento, está muito próximo das suas ideias. Ao construir este tipo de discurso, que é um discurso mental, organizado através de conceitos,
a pintura ganha um estatuto que não é puramente manual. O Francisco José Rezende teve que pensar em organizar todos estes símbolos e em criar com estes símbolos uma determinada mensagem. Os portuenses, os funcionários públicos, combateram não pela Constituição de 22, mas pela Carta de 26. Ora, uma das primeiras medidas que Passos Manuel toma, exatamente para legitimar a Revolução de Setembro, é ordenar o juramento da Constituição de 1822. O que é que acontece na então ainda Academia Real da Marinha e Comércio da cidade do Porto? Todos os lentos tinham participado ativamente no cerco do Porto, tinham lutado ao lado de Dom Pedro, tinham arriscado as vidas deles por causa de um ideal que era o da Constituição de 26. Quando recebem a ordem de Passos Manuel para jurar a Constituição de 22, eles simplesmente recusam-se e são exonerados dos seus postos. Há apenas um lente que jura a Carta Constitucional de 22. E esse lente, esse professor, chamava-se João Batista Ribeiro. Estamos então em presença de João Batista Ribeiro, primeiro diretor da Academia Politécnica. Foi um homem muito determinado nas suas ideias, com muita vontade de pôr a Academia a funcionar e a funcionar bem. Ele tinha um talento enorme para o desenho e para a pintura. Recordo-se que o Sequeira, quando esteve aqui no Porto, considerava o Batista Ribeiro como o seu discípulo predileto. Era no Batista Ribeiro que ele depositava as maiores esperanças como artista. Em 1808, depois da expulsão dos exércitos napoleónicos, Batista Ribeiro é conhecido na cidade. Ele faz painéis para festejar a libertação dos exércitos napoleónicos. Batista Ribeiro vem a assumir a direção da Academia Politécnica, juntamente com a direção da Academia de Belas Artes. Portanto, temos aqui um homem que, em determinada altura da vida dele, acaba por deter um enorme poder na cidade do Porto. Relativamente ao desenho de Guilherme Correia, aqui pode-se verificar a data em que ele foi executado, 1869, um ano após a morte de João Batista Ribeiro. Esta é uma transcrição literal de uma fotografia. Não existe, ao contrário do que vimos no retrato de Passos Manuel, qualquer tipo de alteração. Existe o exarar perfeito, exato, minucioso daquilo que está na fotografia. Aqui, de facto, não há um pensamento. Há uma extraordinária perícia, um grande virtuosismo. Este retrato de Batista Ribeiro está perfeitamente inserido na época, perfeitamente inserido num enorme movimento de promoção do retrato por instituições que desejavam perpetuar a memória daquelas pessoas que consideravam importantes para a vida dessas instituições.